Bom pessoal, eu tô de volta para trazer mais conteúdo aí para vocês. Temos aí mais um dia de mercado, mais uma segunda-feira. E nessa segunda-feira quero estar tá te mostrando aí as minhas expectativas para essa semana e o que pode acontecer aí com o Bitcoin até final do ano. Nesse momento, temos uma segunda-feira um pouco caótica, o mercado volátil, isso em uma segunda-feira. E o que pode acontecer para o decorrer dessa semana depende muito do que vai acontecer. Hoje, do que vai acontecer, o iníciozinho dessa semana. Então, essa é uma análise muito importante para que a gente entenda o que pode acontecer ali no médio prazo com o Bitcoin, principalmente para o decorrer dessa semana ou até mesmo da próxima semana, onde eu acredito que a gente tenha muitas oportunidades mediante ao que vem acontecendo aí ou o que pode acontecer com o Bitcoin e com as altcoins também, tá bom? Enfim, tá chegando aqui pela primeira vez? Seja bem-vindo. Meu nome é Luiz Santana e eu estou aqui todos os dias para estar tá trazendo aí para você conteúdos como esse, desde análise de Bitcoin, análise de altcoin, até as melhores oportunidades aí nas altcoins e também token de inteligência artificial, tá bom? Então, se você tem interesse em estar tá recebendo conteúdo assim todos os dias, se inscreve aí no canal, deixa o seu like se o vídeo te ajudar também, tá? E vai ser sempre essa intenção, sempre esse intuito, estar tá? te ajudando da melhor forma possível, tá bom? Enfim, vamos lá para a análise, vamos entender aqui o que está acontecendo com o Bitcoin, depois a gente vai dar uma olhada também nas altcoins. É sempre muito importante a gente observar as altcoins, porque vamos ter oportunidades em altcoins. Tá bom? E já vindo aqui no Bitcoin, pessoal, eu observo que a gente tem uma volatilidade bem interessante para Bitcoin e uma volatilidade onde a gente perdeu aquele canal, tá? A gente teve a formação desse canal, um canal ascendente, onde geralmente rompe para baixo, trazendo depreciação para ativo. Tivemos o rompimento para baixo desse canal, só que é importante a gente fazer algumas observações, tá? Primeiro, o tempo que a gente está, qual que é o período de mercado que a gente está? A gente está no iniciozinho de um ciclo de alta, finalizando agora uma fase de um ano de muita cautela, um ano de muito cuidado dos investidores para entrar em um ano onde a gente vai ter menos cautela. Investidores, pessoas que têm interesse em estar tá colocando, em estar tá aportando em ativos de altíssimo risco, vai ter menos cautela, ou seja, vai estar tá aportando e investindo cada vez mais em ativos de alto risco. Então, essa é uma observação muito importante para a gente estar tá fazendo aí. Antes de observar histórico de preço, histórico de preço a gente observa só para tentar entender o que está acontecendo com o ativo. Gráfico é histórico de preço, tá pessoal? Mas precisamos entender, antes de observar o histórico, entender o que está acontecendo com todo o contexto de mercado, tá bom? É sempre bem importante você estar tá levando esse conceito a sério antes de tentar aprender sobre histórico de preço ou o que chamam de análise gráfica, tá bom? Observando aqui o histórico, observando o gráfico. A gente tem diversas possibilidades aqui, tá? Desde uma formação de um padrão de continuidade, um padrão de reversão. Então, quando a gente tem essas possibilidades, essas diversas possibilidades, a gente vai observar o que pode acontecer no mercado tradicional e é o que vai impactar aqui no Bitcoin. E a partir de então, a gente tem as possibilidades de direções. E a partir daí a gente sabe o que fazer independente dessas direções, tá bom? Para você que não entendeu muito bem o que eu falei até aqui, para você que ficou um pouco confuso, vamos lá que eu quero estar tá te mostrando aqui no gráfico, tá? Primeiro, temos a possibilidade aqui de uma continuação, ou seja, correção para Bitcoin até 38. Essa possibilidade eu venho falando aí para o decorrer de toda a semana passada, tá? Sobre essa possibilidade de correção até 38, a possibilidade acabou aumentando, com esse rompimento, com o rompimento desse canal ascendente, que geralmente rompe para baixo, houve o rompimento para baixo, e aqui a gente tem a confirmação desse rompimento, tá bom? Mas, quando a gente vai observar padrões gráficos, para tentar entender aqui o que está acontecendo com padrões, temos a possibilidade de uma formação de uma cunha. Existe a possibilidade da formação desse padrão, onde também pode romper para baixo essa cunha. E continuar caindo e cair até os 38, tá? Então, o que a gente vai observar nesse momento, vai ser o rompimento desse fundo onde o Bitcoin segurou 40.600. O Bitcoin conseguiu tocar até aqui embaixo em 40.600 e se ele perder esse fundo em 40.600, vai ser inevitável a queda até 38. Porque aqui a gente tem uma lacuna, a gente não tem uma referência para compra. Quem quer comprar, não vai comprar em nenhuma dessas regiões, em 40 mil, em 39,500, 39 ou 38,900, não vai querer comprar. Você não vai querer comprar, eu não vou querer comprar, grandes investidores não vão querer comprar porque não tem uma referência para estar tá comprando nessa região. A próxima referência para compra vai ser aqui em 38 mil dólares. Então vamos observar esse fundo. Perdeu o fundo, a gente tem short onde a gente consegue monetizar parte dessas quedas até essa região de 38, onde a gente consegue pegar 4 5%. A partir daqui a gente consegue comprar para montagem de carteira, a gente acumula mais bitcoin, acumula mais etéreo, acumula mais altcoins, então a gente Artificial ou qualquer altcoin que você queira acumular, porque vamos ter oportunidade, tendo em vista que estamos perto do final do ano. Iníciozinho do próximo ano, a gente vai ter diversas informações positivas que pode trazer valorização para o preço do Bitcoin e das altcoins. Tá bom? Então, essa vai ser a nossa primeira oportunidade se tivermos o rompimento desse fundo aqui em 40.500, onde eu não descarto ainda, tá? Mas existe uma possibilidade muito grande de lateralização, porque a gente está no final do ano. Falta aí duas semanas para acabar esse ano. E para o início do próximo ano, eu acredito que a gente vai ter muitas informações positivas. Onde quem tem Bitcoin, quem tem Altcoin, não vai querer vender, porque vai esperar sair ETF. A gente vai ter halving de Bitcoin. A gente tem possibilidade de diminuição de taxa de juros. Então, essas informações positivas pode fazer com que as pessoas se abstenham das vendas. Então. Não acredito que no próximo ano a gente vai ter um grande derretimento do Bitcoin, mas sim o contrário. A gente pode ter o iníciozinho do ano com grande valorização de Bitcoin, tá, pessoal? Então, nesse momento eu acredito que a gente pode ter também uma lateralização. Se tivermos essa lateralização aqui no Bitcoin, até finalzinho de dezembro, 25, 26 de dezembro, a gente pode ver o Bitcoin já iniciar o próximo ano com valorização, rompendo esse padrão aqui e confirmando. É sempre muito importante a gente esperar essas confirmações, tá bom? Se a gente não tem confirmação, a gente não tem padrão, a gente não tem nada. E nesse momento vai ser isso que eu vou esperar aqui no Bitcoin: romper esse essa região de 40.600. Onde eu vou ter oportunidade em short até essa região de 38, onde conflui aqui com uma média de 50 períodos no gráfico diário. Com essa confluência, eu vou ter compra para montagem de carteira aqui e vou ter aqui uma monetização da queda com o short. Não rompeu, continuou dentro desse padrão. O que eu, Luiz, vou fazer? Eu vou continuar sem fazer muitos trades e esperar esse rompimento rompeu para cima a gente tem confirmação vou comprar mais para montar a gente carteira a partir do momento que ele confirmar esse rompimento e voltar tá fazendo alguns longs também tá position trade aí para etéreo para bitcoin para algumas altcoins onde eu quero levar para o médio prazo esperando aí a aprovação de ETF pegando aí uma boa valorização aqui para bitcoin então existe essa possibilidade de lateralização aqui no bitcoin e essa vai ser a oportunidade se o bitcoin lateralizar de fato, e é isso que você vai esperar. Porque se ele lateralizar, a gente pode ter uma lateralização aí até final do ano, e com essa lateralização a gente tem a oportunidade também, tá bom? Então, independente da direção, a gente vai ter oportunidade aqui no bitcoin. Quando a gente vai ver aqui alguns dados importantes, como por exemplo, dados de liquidação aqui para bitcoin, a gente tem aqui grande uma grande quantidade de liquidez no bitcoin aqui nessa região de 40.300. Então, o bitcoin pode dar um toquezinho lá embaixo e voltar em 40.300 para tirar esse pouco de liquidez que ainda tem aqui nessa região de 40.200, 40.300, mas uma grande quantidade de liquidez a gente tem aqui em 43 mil, tá? Então nada impede do Bitcoin dar um pump e vir aqui até 42, 43 para tirar todo mundo e continuar dentro desse padrão, tá? Então, por esse motivo que vamos esperar as confirmações, nesse momento, a gente não tem direção para Bitcoin ainda, tá, pessoal? Mês de dezembro geralmente é um mês mais parado, um mês. Onde a gente tem essa estagnação de preço? Tivemos o um iníciozinho de dezembro como um iníciozinho atípico, com muita volatilidade, até mesmo porque tínhamos diversos dados macroeconômicos para sair. Mas acredito que esse finalzinho de dezembro a gente tenha essa lateralização, tá bom? Mas se tivermos o um rompimento de 40.600, aí é queda, a gente tem oportunidade em short, a gente tem oportunidade para estar comprando Bitcoin a 38 mil dólares. Vindo aqui para o Ethereum, temos oportunidade no Ethereum também. Se você não tem Ethereum, se você não comprou etéreo, se você pretende ter etéreo em sua carteira, você tem aqui a oportunidade de já estar tá acumulando etéreo agora, tá? A gente tem etéreo a 2.120, a gente chegou a 2.120, agora 2.150. Nessa região é a região de suporte para o preço do etéreo. Pode ser um suporte que possa ser rompido lá na frente com a queda de Bitcoin se acontecer? Sim. Mas se você já começa a comprar agora e se o Bitcoin rompe e vai até 38, o que você vai fazer? Baixar preço médio, você vai comprar mais Ethereum à medida que o preço vem caindo. Mas você já vai garantir, porque se o Bitcoin lateralizar e perder dominância, a gente pode ter Ethereum dentro dessa região e quando romper aqui também essa região de acumulação. A gente pode ter aqui o rompimento para cima e uma grande valorização aqui para Ethereum, tá pessoal? Então, é muito importante para você que pretende ter Ethereum, para você que pretende ter esse ativo em carteira, já começar aí aportando aos poucos. Lembre-se, aos poucos. Não compre todo o seu capital agora, porque ele pode corrigir um pouco mais. Tocar aqui embaixo nessa região de 2073 ou até mesmo voltar aqui para essa região de 1930 ainda existe a possibilidade do Ethereum buscar 1930 tá muito cuidado aí para você que quer comprar todo o seu capital de uma única vez compre sempre sempre aos poucos porque se romper assim como o Bitcoin existe a possibilidade de romper 440.600 o Bitcoin vai para 38 Ethereum vai vir aqui para 1900 então você precisa comprar aos poucos acumulando aos poucos como já bati as minhas metas, todas as minhas metas de acumulação de Bitcoin e Ethereum, nesse momento não vou comprar mais Bitcoin e Ethereum. Eu pretendo comprar algumas altcoins menores. Lembrando que isso é porque eu já bati as minhas metas, já tenho uma carteira ali com risco-retorno bem interessante, onde eu aportei em Ethereum, aportei em Bitcoin para mitigar o risco. Agora eu pretendo correr um risco um pouco maior em altcoins menores com valor de mercado pequeno. Se você quer receber aí vídeos das altcoins que eu tô comprando, dessas altcoins menores. Se inscreve aí porque eu vou estar tá publicando aqui todas as vezes que eu faço compra de altcoins pequenas, eu publico aqui para você estar tá acompanhando as minhas compras também, tá bom? Então, acompanha aí para você estar tá recebendo de forma totalmente gratuita, tá bom? Não vou te cobrar nada por isso e não vou te vender nenhuma carteira recomendada também, tá bom? Então, eu quero estar tá sempre te ajudando da melhor forma possível e sem estar tá te cobrando nada tá bom? Então, é isso por hoje é só, tá pessoal? A gente tem aí uma segunda-feira bem importante e muitas coisas vai depender aí do que vai acontecer nessa segunda-feira e com os rompimentos que pode acontecer aí com essa segunda-feira, tá bom? Enfim, era isso que eu queria estar tá trazendo aí para vocês. Espero que o vídeo tenha te ajudado da melhor forma possível e se ajudou, deixa o like isso ajuda o canal. E se inscreve aí também para você estar tá recebendo os vídeos que eu publico aqui todos os dias, tá bom? Vou ficando por aqui. Te vejo no próximo vídeo. Foi.